Fiz contato visual com o sujeito no setor A. Velocidade estabelecida em 115 km por hora. Força máxima, respiração controlada. Agora se dirigindo para o noroeste no setor D. Ah! Setor D reportado. Reflexo do sujeito registrados em 10.2 no teste padronizado Goleman-Flinker. Fora dos gráficos. Ele está indo para o sul. Universidade em construção. O sujeito chegou ao setor B. Levantou 4.500 quilos com uma única mão. Realmente formidável. Meu tipo de desafio. Homem-Aranha, a série. Uma episódio de hoje, a espada de Shikata. Com você, esse é o objetivo. Se você quer um objetivo, faça um esporte. Eu não quero me relacionar. Eu quero um namorado. Vê só, você não entende, não consegue entender. Por que você torna isso tão difícil? Não, você sabe muito bem qual é o problema. É ele. Oh, nossa. Tá, eu ainda gosto dele. E corta. Muito bem. Watson, você volta amanhã para o teste de vídeo. Próximo. Bom, eu acho melhor a gente ir embora agora. Agora que ela conseguiu, vai vibrar porque a vimos. É, eu acho que você está certo. Já imaginou como ia ser legal se ela se tornasse uma estrela? Ah, eu já pensei em tudinho, meu amigo. Festas de atrizes, festas de supermodelos, festas de atrizes e supermodelos. É, eu tenho certeza que ela mal pode esperar por isso. Ah, ainda bem que temos os mesmos gostos. Ei, quem são Dolce e Gabbana? O musculoso eu não sei quem é, mas o outro esquisitão é o Richard Damion. Ele tá botando dinheiro no projeto. Sabe, é um filme independente que pode valer prêmio. Obrigado pela sua paciência. Consegui o dinheiro para um novo filme que vai começar e não podia deixar de fazer os testes. Nos meus negócios, se você não salta rápido o suficiente, morre-se. Sabe, eu gosto do som disso. Sei que contratei a pessoa certa. Hobby estranho. Você coleciona espécies raras, embora não tenha o desejo de caçá-las você mesmo. Eu adoro salmão, mas isso não quer dizer que eu deva pescá-lo. Estive estudando a pessoa. Aceito os seus termos. Isso é excelente. 2,5 milhões. Mas lembre-se, eu quero ele vivo. Homem-Aranha. Eu sei. O nome dele é Homem-Aranha. Mas da maneira como eu vejo, ele é mais aranha. Não é mais homem do que qualquer animal. O lugar dele é na gaiola. Eu disse que aceito os seus termos. Não precisa se explicar. Metade agora, a outra metade na entrega. Ela não tem capacidade. Não vai conseguir fazer isso. O Raymond não acha que você... Eu ouvi o que ele disse. Se ele acha que não estou à altura da tarefa, ele pode provar agora mesmo. Está desafiando ele para uma luta de espada? Ele carrega uma pequena arma nas costas. Acredito que é uma 9 milímetros. Ah, entendi. En garde. Estou me divertindo tanto que nem vou descontar do seu pagamento. Ela teve sorte. Ah, com certeza meu dinheiro está valendo a pena. Me dê o seu relógio agora! Por que se incomodar? O seu tempo acabou. Opa, é uma cilada. Homem-Aranha,
Prepare-se para ser derrotado. Eu não sei quem você é, mas o dia de tirar vantagem do Homem-Aranha acabou no mês passado. E era uma oferta promocional. Ótimo. Ei, espera aí. Foi alguma coisa que eu fiz e não percebi? Eu roubei sua bala de goma? Tá legal, você não tá mesmo aceitando desculpas. Tudo isso no primeiro encontro? Você luta bem, mas não é o meu tipo. Muito bem, Wilson. Me diga o que está acontecendo aqui desta vez. Shikata, tira-se. Fique longe. Vamos acabar com ele. Ninguém decide como eliminar um oponente, a não ser ele. Você, de joelhos. Homem-Aranha, no que é que você está metido agora, hein? Mas o que é isso? O que está acontecendo? O quê? Parece que temos algum tipo de mágico por aqui. Muito bem, pegamos um. Você tem o direito de permanecer em silêncio. Tudo o que disser poderá ser usado contra você no tribunal. Tem o direito de ligar para um advogado. Fazendo regressão a vidas passadas? Deixa eu ver. Foi soldado de Gengis Khan. Eu subestimei suas habilidades, Homem-Aranha. Subestimou a tecnologia do século XXI. Eu combinei as frequências com seu celular. Uma mulher na sua posição, Lotus, acredito que deveria ser mais cuidadosa. Você me confunde com alguém que teme morrer. E você não teme? A única coisa que importa para mim é a honra. Ah, sei. Seria uma honra matar o Homem-Aranha. Exatamente. Adversários valiosos são muito difíceis de encontrar nesta cidade. Ótimo. Gosta de mim. Você realmente gosta de mim. Você vem comigo pacificamente ou não? Nada de luta agora. Vai ter sua chance logo. E aí? Você fez aquele teste de vídeo? Uhum. Olha, talvez este seja um sinal de que você é talentosa demais para essa coisa de Hollywood. Harry, eu fui bem, sabia? Ah? Depressa, alguém pegue um pé de cabra. Minha piada ficou presa na minha boca e eu não consigo tirar. Mas espera aí. Então para que a choradeira? O script é horrível. Ruim demais para um filme de estreia. A minha carreira artística vai terminar antes de começar. Este não é um filme B, é mais como um filme I. I de IRC. Por que você não me disse antes? O quê? Você vai ligar para um médico, é? Melhor. Testemunhe o poder da Oscorp. Alô? Fred? Harry. Conhece Richard Demian? Conheço. Ah, eu sabia. O meu personagem é tão bidimensional. Eu preciso de uma entrevista para uma amiga. Quanto antes, melhor. Eu vou ver o que eu consigo. Tá, me liga depois. Tá no papo. Ai, obrigada, obrigada. Ah, tudo obrigada. Bem. Calminha, calminha. Mas você acha que é seguro ficar sozinha com o Demian? Um produtor voraz e uma jovem e belíssima atriz? Conhece o lema das escoteiras? Não sair de casa sem batom? Os biscoitinhos são um disfarce. Ah. Tudo bem? Certo. Ótimo. Faça ela vir aqui às 8. Certo, Fred? Fica me devendo essa, hein, companheiro? Tá bom. Crise nos negócios? É, um pequeno controle de danos no meu projeto de filme. É apenas um dos meus muitos esforços artísticos. Então continua falando. Você não deveria estar lá fora caçando o nosso aracnídeo?
Exatamente por isso estou aqui. Já encontrei o Homem-Aranha e pretendo enfrentá-lo novamente em breve. Então, nesse caso, você vai receber todo o seu dinheiro. Os termos mudaram. Não seria honroso ficar com seu dinheiro. Você acabou de dizer que... Não posso mais prometer capturar o Homem-Aranha vivo. E por que não pode? Isso seria desonroso. Você pode lutar com ele, mas não pode capturá-lo? Em combate como este, apenas um sai vivo. E o nosso acordo? O acordo acabou. Ela conhece os seus planos sobre o Homem-Aranha. Sr. Damien, o senhor pensa nisso como uma coleção, mas contratar alguém para capturar uma pessoa é sequestro. Se ela falar, terá problemas. Não permita que ela faça isso. Você fica aqui. Nós vamos até o próximo quarteirão. Um homem de verdade não temeria me enfrentar sozinho. É, vou escrever isso na sua lápide. Mas que coisa! Ei, bela festa! Você continua a me impressionar com seu caráter. Agora, mais do que nunca, sei que nosso destino é lutar até a morte. Mas não agora. Você me ouviu? Ninguém passa pelo portão da frente. Ninguém. E isso inclui aquela atriz que está vindo para cá. Acha que pode cuidar disso? Sr. Damien, eu nunca vi nada como ela e aquela espada. Então o Homem-Aranha apareceu e tudo ficou fora de controle. Aqueles eram dois dos meus melhores homens. Feche tudo. Será que o vigia da frente morreu? Ótimo. Você entendeu como isso funciona. Não devia ter mandado seus homens me matarem. Olha, foi o Raymond, não eu, sabe? É que ele tem a cabeça muito quente e... Pelo menos ele tem cabeça. Sr. Damien, olá. Muito bem. Esta é a única sala que tem uma luz acesa. Se o senhor está tentando me fazer entrar no quarto, eu vou embora. Sr. Damien? O que está fazendo embaixo da sua mesa? Ah!
Emergência 190. Alô, houve um assassinato. Táxi! Ei, moça, dá pra sair do meio da rua? Não vê que tá atrapalhando? Prepare-se para matar ou ser morto, Homem-Aranha. Não foi ontem que fizemos uma bela dupla na luta contra o crime? É por isso que honro você com a chance de lutar comigo. Chicata, é hora de tirar você das ruas. Está acabado, Chicata. Não, até que um de nós esteja morto. Ou então, se for a Heidi Klum, venha para cá agora mesmo. Harry ou Peter, venho para casa assim que receber esta mensagem. Eu estou muito assustada. Não vou acreditar no que aconteceu na casa do Sr. Damian. O que está acontecendo? Homem-Aranha! Mary Jane! Escute muito bem. Você vai lutar comigo até a morte, ou ela vai morrer. Homem-Aranha, a espada! É isso que dá poder a ela! Espere! Já chega! Parada aí! O seu braço. Eu vou ficar bem. Você lutou com ela por mim. Não, sozinho. Aquela informação sobre a espada, como sabia? É uma longa história, mas o mais importante é que fazemos um belo time. É, fazemos. Então, eu acho que aquela esquisita matou o cara que financiava o filme que eu ia fazer. Por que estou te dizendo isso? Se for atrás de produtores que estejam procurando uma atriz principal... Você faria isso? Eu realmente não frequento esses meios. É, eu acho que não mesmo. O Homem-Aranha foi por aqui. Sigam-me. Lá vamos nós de novo. Te vejo por aí. Com certeza.